Okay. I'm already munching on one. Fucking funny. Hello. También te detesto ver aquí, ¿no? Ele que tá comendo, eu tô suando. Ele nem na crimédia. Tá que pariu, velho. Esse cara, velho. Parece. Não, não, ok, não. Ok. Thank you all so much. And you are the winner. Yeah.